Fez o Conrado sair jogando. Errou. João Pedro. Dudu! Bom momento! Dudu vai pintar o gol! Gol! João Pedro! Convertendo o primeiro gol. 15 do primeiro tempo aqui no CT da SM Sports. Jogada brilhante do Dudu. Progrediu, foi penetrando. Sobrou ali com o número 11, João Pedro, que no leve toque meteu rasante no canto esquerdo do goleiro Kenai para converter o primeiro gol. Vamos lá, Breno. Outro jogo. Lançamento. É o Dudu. João Pedro, Dudu com liberdade, Dudu! Gol! Dudu é o famoso volante que acredita. A zaga do Irati bobeou e o Dudu foi caminhando, foi levando com vontade, com determinação, bateu forte, bateu cruzado. A bola beijou ainda o poste esquerdo e foi pro fundo da rede. Londrina marca o segundo gol, 35 do primeiro tempo. 2 a 0 Londrina. É o Dudu de novo, hein? Bem, se ele bate cruzado, ele faz o terceiro. Olha, olha o Saraiva, se livrou, bateu em cima do goleiro Kenai. Jogo bastante movimentado, né? Sim, duas equipes é bem forte, mas a gente conseguiu manter a intensidade, fazer o que o treinador pediu, que é bola no pé, sair trabalhando, sem medo de errar. E fui feliz com o gol. Nascimento também conseguiu fazer um gol e conseguimos um bom resultado aí no primeiro tempo, mas a gente vai voltar ainda mais forte, querendo fazer mais gol. Dudu, o autor do segundo gol. Erga a cabeça, visualiza Breno. Guilherme está caindo pelo lado canhoto. Avançou legal, hein? Linda jogada ali de fundo, bateu cruzado! Gol! Guilherme, com personalidade, foi avançando da canhota, foi penetrando, bateu de pé direito, bateu cruzado, bola no canto esquerdo do Kenai, 5 do segundo tempo, terceiro gol do Londrina, o 10 está brilhando. O jogador com qualidade, né? Porque no momento em que ele dominou pelo lado esquerdo, além que não tinha ângulo, ele tinha 3 na marcação. Aí o que fez o jogador? É aquela jogada, o jogador habilidoso, ele quebra linhas de marcação. Quando ele fez, deu o drible em 1-2, ele quebrou a linha da marcação. Aí ficou realmente na condição. Aí ele com categoria, ergueu a cabeça, viu o goleiro colocado no primeiro pau. Você vê, o jogador ajeitou o corpo e colocou do outro lado. Aquela bola cruzada, difícil do goleiro ir na bola, né? Golaço do Londrina, hein? O terceiro golaço. Gol. De La Torre, na direita. Tenta o avanço. Jogada individual. Jogada brilhante. Eita. Zagueiro meteu contra. A bola bateu no poste. E o Guilherme de novo surgiu ali pela esquerda. Não esperava um presentaço. O defunto já foi. Que lançamento, que lançamento, que golaço! Gol! Bruno Iago! Lançamento na esquerda, zaga do time do Irati totalmente aberta, a zaga. O Bruno acreditou, foi para o ataque. E num grave toque na saída do Kenai. Bateu rasante para converter o quarto gol da equipe londrinense, goleada no CT da SM Sports. As construídas, né? Os gols, não foi por acaso, assim, tipo eu. E o Irati converte o primeiro gol, numa bola levantada para a grande área. A defesa do Tubarão ficou assistindo e com toda a liberdade o zagueiro Barbosa usou a inteligência.
canto esquerdo do goleiro Luiz para converter o primeiro gol da equipe do Irati. Barbosa. O Irati quer buscar um segundo gol. Olha a bola testada de novo! Gol! Do Irati! Convertendo o segundo gol numa bobeira incrível, número 5, Eric estava na área. A arbitragem acaba determinando o final de jogo. Londrina, portanto, na segunda rodada do Paranaense, sub-17. Segunda rodada da segunda fase, o Tubarão conquista, portanto, a primeira vitória. Catóia, eu estou aqui com o Joãozinho, que entrou no segundo tempo. Joãozinho, como é que você viu essa partida? Ah, a partida a gente começou superior, né? Aproveitamos as chances que tivemos. Mas no segundo tempo a gente dispersou um pouco, acabou tomando 2 gols. Mas a garra do time e a força prevaleceu e a gente saiu com a vitória. Lucão, o que você achou desse jogo? O segundo tempo foi um pouquinho diferente do primeiro, né? Sim, é uma vitória importante para a sequência na competição. No primeiro tempo a gente conseguiu controlar bastante a bola, fazer bastante jogada treinada. Agora no segundo tempo, com modificações, nosso time foi um pouco abaixo. Faltou um pouco controlar a bola e agora focar no próximo jogo. Boa tarde, Márcio. Tudo bom? Como é que você viu esse primeiro tempo totalmente diferente do segundo tempo, né? Com certeza. Acho que...